Hoje amanhecemos aqui em Balneário de Atafona. A gente estava em Búzios, mas como acho que a gente já falou no vídeo anterior, tá com uma previsão de uma chuva muito forte aqui no Rio de Janeiro. Inclusive já pegou São Paulo, né? No litoral de São Paulo, litoral norte principalmente, foi bem castigado já. Então a gente resolveu seguir viagem porque sentido Espírito Santo a chuva aparentemente vai ser um pouco mais fraca, né? Então a gente veio para cá. A gente encontrou um lugar aqui em Atafona, chama Balneário de Atafona. Um lugar perfeito para ficar, perfeito. Tem tudo que você imagina. Eu vou mostrar um pouco para vocês aqui. Tem um playground para criançada, um quiosquezinho. Provavelmente no final de semana, hoje é sexta-feira, pode ser que no final de semana abra. Mas aqui hoje também não tá podendo fazer nada, tá tudo fechado por conta da tempestade. A prefeitura, algumas secretarias públicas estão paradas, né? Alguns colégios estão fechados, principalmente colégio público. Uma área extensa para churrasqueira, não sei se vocês conseguem visualizar legal aqui. Banheiro feminino e masculino aqui. Estacionamento gigantesco, mas só tem a gente no momento. Ali fica a secretaria. Vou dar uma caminhada até lá para mostrar para vocês. E lá para trás tem um campo de futebol, uma área esportiva também. Um laguinho ali atrás. E essa aqui é a Praia do Atafona, em frente ao balneário do Atafona, aqui em São João da Barra. Estamos aqui ainda no balneário de Atafona, em São João da Barra. Pegamos muita chuva ontem. Muita ventania aqui, mas ainda bem que estamos num lugar seguro, não estamos na rua. Dessa vez a previsão do tempo alertou mesmo que o tempo ficaria bem ruim e veio essa chuva forte. Aí a gente aproveitou um pouco a queda na temperatura para fazer o que? Uma feijoada. Vamos fazer, já fizemos, aliás, uma feijoada para os amigos. Eu vou mostrar para vocês aqui. Arroz, couve, vinagrete e a famosa feijoada do Vinícius. Tem até uma laranjinha ali, cortadinha. E enfim, pessoal, estamos saindo de Balneário de Atafona. Como disse anteriormente, a gente veio para cá para fugir um pouquinho da previsão do tempo, que estava para cair uma tempestade, e caiu uma bela de uma tempestade aqui no Rio de Janeiro, no Espírito Santo. Agora tá tudo tranquilo, tá tudo mais calmo. A gente ficou aqui 5 dias e 6 noites e agora a gente vai seguir pro Espírito Santo. Aí a gente vai mostrar a próxima parada para vocês aí. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Estamos no Espírito Santo, galera! Primeira estrada no Espírito Santo aqui. In other words, hold my hand. In other words. E a nossa primeira parada aqui em Espírito Santo foi no posto de gasolina. Já estamos aqui na lavanderia que tem no próprio posto. Já colocamos 2 máquinas de roupa para lavar, que a gente já está 1 mês sem lavar roupa. É um posto bem grande aqui na rodovia mesmo. Ó, estamos parados aqui, do carrão atrás da gente. O posto aqui. E a gente parou aqui para não seguir tocando direto até Guarapari, que é o nosso próximo destino. A gente até pensou em dormir uma noite aqui, mas a gente está cogitando agora já só resolver essas coisas, lavar roupa, almoçar e depois seguir a estrada novamente. Pessoal, mais uma vez mudanças de plano.
como sempre, né? Vida no motorhome é isso mesmo. Iríamos até Guarapari, conhecer Espírito Santo, porém o tempo não tá nada legal. Paramos em um posto de gasolina logo no início ali do Espírito Santo e conversando com o frentista, alguns outros caminhoneiros, e vimos que é necessário agora que a gente siga, né? Então vamos direto para Vila Velha. Não vamos parar aqui pelo sul aqui de Espírito Santo, infelizmente. Estávamos bem ansiosos, bem interessados em conhecer as praias aqui, né? As cidades aqui, Anchieta, Guarapari, mas é assim mesmo. Em outra oportunidade a gente volta, faz esse roteiro de novo, conhece essas praias, mas nesse momento a gente vai seguir e vai para Vila Velha. Inclusive estão parados no trânsito agora. E chegamos aqui em Vila Velha, já encontramos nossos amigos chilenos, já fizemos uma função aqui de janta, comemos pão com linguiça, vinagrete, choripã. E já estamos instalados aqui na orla de Vila Velha, na frente da praia. A praia logo ali. Os meninos já vão brincar no slackline ali. Aqui nossas vans e a Kombi estacionada. Enfim, acordamos aqui na orla, bem gostoso, dormimos bem, graças a Deus. Choveu na madrugada, mas hoje já faz um sol. Então tô indo ao mercado agora comprar um limão, porque a Letícia vai fazer guacamole pra gente e tomar um café também. Fazendo um cafezinho da manhã aqui, gente. Hoje é um cafezinho da manhã, aquele estilo van life mesmo, que você vê no Instagram. Posso falar? Deixa a mamãe falar, menina. Ó, quem tá de aniversário hoje. 2 aninhos dessa cachorrinha maluca que a gente ama, né, Pedro? Continua, que você tava falando. É, o café da manhã estilo van life, que você vê no Instagram da galera mesmo, que é todo caprichadinho, bonitinho. Então hoje eu fiz pão torrado com ovos mexidos e guacamole. É o café da manhã favorito do Vitor. Vou mostrar pra vocês o ovinho sendo preparativo, né? O ovinho sendo frito aqui, o sol tá atrapalhando um pouquinho. Guacamole e aqui vai ali. ser a guacamole com pão. Melhor coisa que tem. E agora a gente tá aqui na sombra de uma árvore para curtir um pouquinho dessa praia aqui de Taparica, uma das praias mais conhecidas aqui do Espírito Santo, na Vila Velha. E é muito linda mesmo, muito gostosa. A gente vai curtir um pouquinho por aqui, tomar banho de mar, tem ducha também por toda a orla da praia. Então a gente gostou muito. Passeiozinho pela orla. Gostosa aqui, né, mozão? Bom, muito bonito também. E agora
após o café da tarde, a gente resolveu seguir para Vitória, para um ponto a uns 20 minutos mais ou menos de onde a gente estava, só para a gente poder passar pelo menos um dia em Vitória, porque amanhã é quinta-feira, véspera de feriado, então provavelmente a gente não vai ficar lá no feriado, né? Porque por ser capital, cidade grande, então provavelmente a gente vai procurar um outro lugar que seja mais calmo, menos movimentado, para a gente poder passar o feriado tranquilo, longe de muvuca. Galera, e acabou que a gente se precipitou um pouquinho hoje. A gente comentou no último... A gente comentou agora que a gente estava indo pra Vitória. E a gente acabou não pesquisando muito bem, direito, o ponto do Overlander que a gente ia. E chegou lá, a gente não gostou, a gente não se sentiu à vontade, confortável de ficar. E acabou resolvendo seguir. Só que a gente viu mais uns 2, 3 pontos de Overlander ainda na sequência que a gente também não gostou. E acabou que agora nós já estamos de volta na BR-101. Viemos dormir num posto de gasolina para passar a noite mais tranquilo e amanhã seguir. Chegamos aqui ainda, descobrimos que nosso pneu furou. Nosso pneu furou aqui. Graças a Deus, né? Bem chegando aqui, entrou um parafuso no pneu e a gente ouviu o ar saindo, viu que estava furado. Então foi uma noite assim, meio agitada, meio conturbada. Era um dia que a gente estava cansado, que a gente estava pensando em ficar onde a gente estava mesmo e descansar. Só que a gente resolveu ir para Vitória, porque a gente estava muito perto, a gente estava a uma distância de 20 minutos. E a gente achou que ia ser muito tranquilo. Como realmente tem muitos viajantes que ficam lá em Vitória, no ponto do Overlander tem bastante comentários, só que a gente não se sentiu confortável de ficar, não se sentiu à vontade. Um dos motivos a qual a gente não se sentiu confortável, porque primeiro a gente chegou em um ponto, o ponto que a gente já foi em destino, a gente falou assim, não tô confortável. Eu acho que quando a gente dorme na rua, a gente dorme na estrada, a gente dorme dentro de um carro, a gente tem que se sentir confortável com o lugar. A gente não estava, aí tentamos outro lugar. A gente estava parado, os amigos viajantes que estão com a gente, estava fazendo uma janta para eles, passou um rapaz correndo com uma bolsa feminina na mão, correndo para dentro do estacionamento que a gente estava. Então a gente já ficou meio preocupado porque tava trânsito na avenida, então provavelmente ele deve ter roubado ali na avenida e saiu correndo ali para trás, que tinha uns matos ali atrás. Aí foi mais um ponto que a gente ficou preocupado, né? Então decidimos, vocês jantam e a gente parte para um outro ponto. Chegamos no outro ponto, era no meio de um bairro e tava muita muvuca, muito carro passando toda hora. Outro ponto a gente não se sentiu confortável e aí a gente decide, então vamos para um posto de gasolina que é mais seguro, né, pra gente. E a gente viu também outro ponto na Overlander que era esse posto de gasolina, que cá estamos. Então a gente tá aqui, agora estamos tranquilos. Referente ao pneu, amanhã eu acordo e troco ele, coloco um step. Mas agora a gente tá aqui no posto, a gente tá seguro, vai dormir tranquilo. A gente já percebeu que capital é um lugar bem mais complicado de ficar, de parar com o motorhome. Então eu acho que agora, nas próximas ocasiões, a gente já vai sempre parar e pensar antes, porque a gente não tá com pressa. Então a gente não precisa sair de um lugar correndo pra chegar em outro lugar sem pesquisar direito. E querendo ou não, a gente tá na rua, a gente tá vulnerável. Então a gente tem que sempre prezar pela nossa segurança. E ó quem tá fazendo aniversário ali, ó.
Que cabelo de maluca que ela tá. Ela tá brincando. Essa casa tá uma bagunça, mas a gente vai arrumar antes de dormir. Aí, É. pessoal, como eu havia dito pra vocês, hoje é dia de trabalhar. Tô eu e o alemão aqui. A gente vai soltar esse pneu aqui agora, colocar o step e procurar um lugar mais barato pra gente trocar, pra gente remendar o pneu, que aqui R$100 não dá, né? Vamos aqui, na luta. E depois de pneu trocado, banho tomado, posto bem bacana, o pessoal deixou a gente encher a caixa d'água, inclusive eu tô fazendo isso agora. Como agradecimento, a gente sempre abastece, né? Onde a gente pode dormir, onde libera pra gente um banheiro, onde que a gente possa encher a nossa caixa d'água. Então, abasteci aqui, dormimos aqui, troquei meu pneu aqui e agora eu tô enchendo a caixa d'água. Terminando, a gente vai seguir a estrada e mostrar mais os lugares onde a gente vai passar aí pra vocês. E como é de praxe, escolher um cantinho aqui pra gente colar nossos adesivos. Já tá bem cheio, deixa eu ver, vou colocar aqui embaixo mesmo. Roadside, chegando mais um ponto aí. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words. E enfim, chegamos no tão esperado Buda. Muito lindo, gente. Amamos. Lindo, lindo. Agora a gente vai subir lá para mostrar para vocês. Esse é o segundo maior Buda do mundo, perdendo apenas pro de Hong Kong. Aqui no Brasil, dizem não, de fato tirando o pedestal do Cristo Redentor, ele é maior que o Cristo Redentor, mas com o pedestal o Cristo acaba sendo maior. Aí tem uma fonte ali bem bonita. Aqui deve ter umas carpas, com certeza tem. Aqui ó, umas carpas bem bonitas também. Olha que lugar encantador, muito bonito aqui. Um restaurante ali, uma lanchonete, um mercadinho. Bem legal aqui, bem legal mesmo. E aqui ao lado do Buda também tem essa capelinha com uma imagem da Nossa Senhora da Penha. Acabamos de chegar aqui em Guriri, estacionamos a vanzinha aqui. Aqui na frente tem mais outro motorhome e a praia tá logo ali na frente.
bonito, um lugar bem tranquilo, uma praia bem calma, não tá muito cheia. Estamos estacionados aqui com os amigos do Cahome e os chilenos. Obrigada, amiga. E hoje é dia de churrasco, estamos fazendo um churrascão aqui juntos, todo mundo na sombra da árvore. Não, tem caipirinha. Não pode faltar caipirinha. E eu vou mostrar a Praia do Bosque pra vocês aqui de Guriri. É uma praia bem bonita, tem desova de tartarugas marinhas, tem quiosques. Aqui na beira tem várias barracas, o pessoal vendendo produtos, canga, biquíni e tudo mais. E a praia. Mais uma vez, mudança de planos por aqui. A gente ia ficar aqui o feriado todo pra fugir de muvuca e tudo mais, pra não pegar a estrada também, às vezes correr risco de pegar um trânsito. Mas a gente vai embora hoje já, o feriado foi ontem, hoje é sábado, amanhã é domingo, a gente ia ficar até segunda-feira, mas agora a gente vai embora hoje, mais uma vez por conta do problema das nossas baterias, nosso problema com energia, que a nossa placa solar não carrega, não sustenta a energia da nossa casa. Então a gente vai para um próximo ponto que já... E agora estamos indo bem aqui próximo onde estávamos estacionados para ver uma casa de cabeça para baixo. A gente não sabe se vai estar aberto para visitação ou não, mas a gente, como é bem pertinho, a gente vai lá dar uma olhada para depois seguir viagem. Casa de ponta cabeça. Não vamos entrar porque paga R$5 para entrar. É baratinho, mas pelas fotos que a gente viu lá dentro não tem muita coisa. Tem só alguns cômodos de ponta cabeça, mas nada demais assim. Então a gente não vai entrar. A gente vai colar nosso adesivo aqui, que tem um vidro com adesivos de vários viajantes. Vai lá colar. Quer ir lá? Dentro da casa? Chegamos agora aqui em Conceição da Barra. Agora não, faz um tempinho a gente se acomodou aqui numa praça que tem iluminação pública e tomada pra gente poder utilizar liberado. A gente já ligou a nossa casinha na tomada, já preparei o almoço, estamos almoçando aqui agora. E provavelmente vamos passar a noite aqui também e ir embora só amanhã ou daqui 2 dias. Não sabemos. E a noite aqui em Conceição da Barra, nessa pracinha, é bem movimentada. Música ao vivo no restaurante, barzinho, brinquedo pra criançada. Bom dia, gente! Acordamos aqui em Conceição da Barra, já estamos do lado de fora suando porque tá muito calor. Ontem à noite, como eu mostrei pra vocês, bom dia, a praça aqui fica bem movimentada. O movimento durou até mais ou menos uma meia-noite, música ao vivo, tudo. Mas até que não incomodou a gente entrou, fechou a van todinha, com o barulho do nosso climatizador a gente não ouviu mais nada, e aí a gente dormiu. E a gente estava aqui, já tomamos nosso café da manhã, estávamos no preparativo para divulgar o nosso primeiro vídeo, que vai ser lançado no YouTube, que vai ir ao ar agora. Muita coisa já aconteceu, quando vocês estiverem assistindo esse vídeo já vão ter assistido vários anteriormente, que a gente acabou demorando um pouco para lançar, que a gente queria acumular um pouco de conteúdo pra gente se habituar com essa questão de gravar, de editar e de publicar no YouTube, que tudo isso é muito novo pra gente. Então acho que a gente tem uma sequência de uns 8 vídeos, né, amor? 9 por aí. Uns 8, 9 vídeos já praticamente prontos, que a gente vai lançando uma vez por semana aí pra vocês assistirem. Estamos aqui em frente ao Cais da Barra,
aqui de Conceição da Barra. E aqui é uma graça, gente. Muito bonito, ó. Tem vários barquinhos. Aqui tem a associação de pescadores, então aqui deve ser um lugar muito bom para pesca, para subsistência do pessoal aqui da cidade. Ó, ali a maré do rio baixou, fez uma prainha, já tem gente ali curtindo esse dia de super calor aqui. E é isso, acho que hoje talvez a gente fique mais um pouco por aqui, mas em breve a gente precisa procurar um ponto de água, que a nossa água tá em 1/4. E a gente precisa dar banho nos cachorros, então provavelmente a gente vai ter que ir atrás de água, algum mercado para comprar umas coisinhas que acabou nosso açúcar, para adoçar nosso café, então não dá para ficar sem. E aí a gente vai mostrando para vocês nosso dia aí. E o almoço hoje, ó, tá diferente. Muito calor para cozinhar. A gente foi ali no restaurante aqui na pracinha mesmo, pediu um marmitex, ó. 30 reais. Olha o tanto de comida que tem no prato dele. O meu tá igual, vai comer nós dois. É, moqueca de peixe peroá. Não conhecia esse peixe, conhecia, amor? Moqueca de peixe com feijão tropeiro, arroz à grega e vinagrete. Ó, o Vi já comeu, já falou que tá muito bom. Vou aqui pegar o meu e vamos almoçar. E logo aqui ao lado do ponto onde estávamos tem um outro ponto do aplicativo indicando que tem ponto de água, né? E é numa pracinha bem bonita aqui, ó. Uma graça, muito bem cuidada pela prefeitura. E ali tem um pontinho de água, ó, o Vi já colocou nossa mangueira para abastecer a nossa caixa d'água. Ficou impressionado que aqui o ponto de água ele já tinha o engate da torneira e já tem até a mangueira, para você ver como aqui o lugar é bem tranquilo mesmo. Que a gente passou em lugares até que a torneira era tipo de quiosque, e a pessoa falava, ai, já roubaram o meu engate, já roubam até a torneira e dirá o engate então. E aqui tem até a mangueira no ponto de água. E aqui, ó, que gracinha essa igreja. Igreja Nossa Senhora da Conceição. Uns comércios aqui ao lado também. Tudo bem bonitinho, colorido, muito bem cuidado, uma gracinha. Aqui, ó, tequila e os bancos. Não pode ver um banco que quer sentar. E esse ponto de água aqui é da prefeitura mesmo. É autorizado pela prefeitura pra gente poder pegar água. E chegamos aqui em Itaúnas, galera. Paramos em um camping aqui. No próximo vídeo a gente vai dar mais informações para vocês sobre esse camping, mostrar mais Itaúnas e o lugar em que estamos para vocês. E esse vídeo vai se encerrando por aqui. Até o próximo vídeo. Liberte-se, viva! Hold my hand.